O Perfil está de volta conversando hoje com o maestro Isaac Karabtchevsky. Maestro, no bloco anterior a gente falou sobre a importância, né, desse momento com as rádios MEC, Roquete Pinto, e logo em seguida houve o seu ingresso na Orquestra Sinfônica Brasileira, que foi um momento muito importante também da música erudita no nosso país, né, que ganhou uma repercussão enorme com a criação de projetos tão bacanas como foi, por exemplo, o projeto Aquários, que levou multidões a assistirem a Orquestra Sinfônica Brasileira com desafios enormes. A gente até tem aqui uma recordação da ópera Ida em 86, em que havia na Quinta da Boa Vista uma estrutura com cavalo e elefante de verdade para a população assistir. Queria que o senhor falasse sobre esse período com a gente, sobre as lembranças boas que o senhor tem dessa época. A ópera Aida, você se adiantou a minha descrição, mas foi realmente uma coisa incrível, porque foi a primeira vez realmente que uma ópera com seus quatro atos foi apresentada à população brasileira dentro do seguinte princípio. O projeto Aquários nasceu da necessidade de levar aquilo que nós estávamos fazendo no Teatro Municipal ao encontro da população, baseado num princípio óbvio. O Teatro Municipal do Rio de Janeiro, um dos maiores do país, tem 2.400 lugares só. E a população, naturalmente, por ter 2.400, ele privilegiava aquele público pagante que poderia adentrar o Teatro Municipal, esquecendo-se, porém, de que a nossa missão não é só contemplar uma parte da população, mas ir de encontro a ela de forma maciça. O projeto Aquários nasceu dentro desse princípio básico, a necessidade de comungar aquilo que nós estamos fazendo entre quatro paredes com a população do Rio de Janeiro, que eu estava firmemente convicto que é uma população musical. E o teatro e o projeto Aquários confirmou essa assertiva, porque não há, entre todos os países que eu conheci, uma população tão musical quanto a brasileira. É incrível, incrível isso. Nasce de um impulso rítmico. O povo brasileiro é rítmico. Nasce com esse instinto desde a infância. E aquilo que você descobre visitando escolas de samba ou conversando com músicos e perguntando sobre as suas origens, eles dizem, olha, do nada, um estalar de dedos, de repente surgisse um talento que está na cultura do povo, está no DNA do povo brasileiro. Ele nasce gostando de música. O projeto Aquários foi a confirmação desse princípio e foi a forma de exemplificar de forma definitiva e irreversível que as orquestras dispõem de um elemento essencial para poderem divulgar o seu trabalho, que é o povo. O povo está ali para ouvir, basta que se lhes ofereça. E o projeto Aquários foi isso. Através de uma conjugação entre TV Globo, e, na época, Roberto Marinho era ainda vivo, ele entendeu perfeitamente esse princípio e não poupou esforços. Ele abriu a estação de televisão e todo o sistema Globo de televisão, rádio, comunicação, abriu as portas à divulgação. Nós tínhamos, em cada concerto, quando tinha 10 mil pessoas, era ridiculamente pouco. Depois passamos para 20 mil, 50, depois... Bom, a quinta recebeu, com a ópera Aida, 150 mil pessoas. Sem falar em São Paulo, no Museu do Ipiranga, que nós tivemos 200 mil pessoas. Isso
contabilizadas por técnicos especializados em contagem de massa. Eu não seria capaz de fazer, eu só via um mar de gente à minha frente. Mas os técnicos contabilizaram 200 mil pessoas. Ou seja, para fazer com que a música chegasse à população, nós temos que partir de um princípio. O princípio era organização de um programa acessível a todos e que não fosse um programa, evidentemente, só popular. Ele vinculava a popularidade a tornar Beethoven acessível ao público, ao tornar Villa-Lobos acessível ao público, sem que dele se tirasse o caráter da música de concerto. Aquela que alguns chamam de música erudita não tem nada de erudito, música de concerto. Então, nós criamos um princípio de que a música, dentro do projeto Aquarius, de que a música é universal e igualmente repartida, como se fosse uma fonte universal, da qual emanassem diversos estilos. Um deles é a música popular brasileira. Nós fizemos concertos com cantores populares e compositores de rock, fizemos concertos dos mais diversos estilos, sem, porém, cair na contradição de que nós estamos fazendo música popular para atrair o público. Não. O que atraía o público era a feitura do projeto, era a forma de comunicação. Independente do conteúdo, era a forma de comunicação. E isso Bom. também desmistifica, né, maestro, é essa ideia de que a massa da população, né, mesmo a população que não tem essa formação clássica musical, como o senhor citou aqueles 2.400 lugares lá do Teatro Municipal, essa população que já era mais beneficiada e que tinha acesso a esse estilo musical. Não significa que quem não tivesse oportunidade também não gostaria de assistir um espetáculo como o senhor falou. Citou os números aqui do Museu do Ipiranga e da própria Quinta da Boa Vista, são números de mais do que um Maracanã inteiro, um show com tanta gente interessada em assistir uma ópera, né? Muita gente diria: ah, não, não vai ter público para uma ópera. E tinha, né? Foi uma aposta que deu certo. Deu certo, deu certo. Eu espero depois, por várias razões, o projeto se esvaziou. Eu até hoje eu não entendo por quê, mas isso só ia acontecer no nosso país. As coisas que de repente dão certo, encontram qualquer obstáculo e para, né? Eu espero que um dia ele seja enfatizada a necessidade de que a população carece de espetáculos como foram os do Projeto Aquário. E falando especificamente sobre o trabalho do maestro, do regente, a gente que é leigo observa, né, o regente sem saber exatamente como funciona. Queria que o senhor contasse para o nosso público um pouco sobre o que significam os gestos do regente, né? O que o regente quer passar para a orquestra, para o coro, no momento em que é desenvolvido esse trabalho. Eu só posso responder essa sua pergunta fazendo alguns gestos. Então, na realidade, porque são dois conceitos. O primeiro conceito é que a música é um fenômeno temporal, ou seja, ela se processa no tempo. Você tem uma música que se desenrola em um plano e atinge, entra nos nossos ouvidos e se propaga pelo nosso sistema nervoso. É assim que você recolhe o conteúdo de uma música no tempo. Você a recebe e a digere. Ela passa sistemática e fluentemente pelo nosso sistema nervoso. A tentativa de nós, maestros, é tentar espacializar a música. Ou seja, criar uma linguagem espacial para tentar
reproduzir um fenômeno temporal. Se a música tem essa configuração temporal, você tenta definir a simetria de uma linha melódica através de um gesto que a acompanhe. Eu aqui estou cantando um canto gregoriano. Estou cantando uma melodia do século XIII. Quer dizer, com a minha mão eu procuro adentrar o princípio básico da condução de um fraseado. E é das mãos que provém tudo. É com as mãos que eu me comunico. É com as mãos que eu imponho um caráter. Ou seja, pá, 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 ou. Deu para entender? Deu para entender. Mas o senhor já falou também que esse gestual do maestro pode ir mudando ao longo do tempo, né? Que o senhor, por exemplo, mais jovem, tinha esse gestual de uma forma que ao longo do tempo foi se amenizando. Não amenizando, não. Não tem nada a ver com a... Ele foi se reconfigurando. Por quê? Alguns gestos que eu fazia que não eram impregnados de um sentido realista, né? Porque o gesto tem uma característica: fazê-lo profusamente. Profusamente. Em dimensões inauditas. Uma coisa que você pode conseguir com um simples movimento só vem com o tempo. Você só adquire essa percepção através da prática. Então, nos anos que se desenrolaram à minha frente, eu fui aperfeiçoando o gesto. Ele tem aquilo que eu dava um caráter. Eu tinha 20 anos, quando eu dava aquele caráter vibrante, eu consigo. Tudo aquilo que eu fazia anteriormente, gastando menos energia e dando ao gesto uma outra configuração. É um problema de configuração. Mas acontece essa evolução, né? Não existe um padrão que deve ser desta forma ou daquela forma. O Não, senhor vai absolutamente. adequando à medida que vai ganhando experiência também, né? Isso mesmo. E aí, maestro, a questão da Orquestra Petrobras Sinfônica, né? Depois da OSB, o senhor já é diretor artístico da Petrobras Sinfônica há 18 anos, e essa é a única orquestra atualmente administrada pelos próprios músicos, né? Grande orquestra administrada pelos próprios músicos. Qual é a diferença de uma orquestra que é, né, comandada e conduzida por quem faz a orquestra? Eu gostaria de voltar a essa pergunta, porque a Orquestra Petrobras Sinfônica surge na minha vida após anos e anos de peregrinação pelas três das maiores orquestras europeias. Eu fui titular, como agente titular e diretor musical, primeiro em Viena. Comecei em 1988. Essa trajetória começa em 1988 e lá eu estive 8 anos, sempre em conjunção com a Sinfônica Brasileira. Quer dizer, como o inverno aqui é uma coisa e lá é verão, enquanto aqui, então eu podia perfeitamente fazê-las em concomitância. Então eu exerci a atividade de diretor musical em Viena, que é a cidade mais musical do mundo, dirigindo uma orquestra para a qual eu fui convidado como titular. Passei 8 anos. Depois, imediatamente em seguida, eu comecei em 1994 a minha atividade como diretor musical de um teatro de ópera, o segundo mais famoso da Itália, que é o Teatro La Fenice, em Veneza,
que depois do La Scala de Milão é o segundo maior teatro da Itália. Lá também passei 8 anos. E logo depois, quase foi uma coisa sistemática, né? Eu deixava um posto, absorvia outro. Deixava um, e o meu terceiro posto lá, até recentemente, foi a Orquestra Nacional do Pays da Loire. Em português, a orquestra da região do Loire, no oeste da França, onde eu passei 6 anos. Logo depois, logo quase que terminada essa função, eu fui contratado pela então Orquestra Petrobras Sinfônica, que é um conjunto único e com o qual estou até hoje, identificado com os músicos, identificado com a sua forma de gestão e cumprindo uma fase madura e criativa da minha atividade. Maestro, a gente vai fazer mais um intervalinho e volta para encerrar o nosso programa no terceiro bloco. Não saia daí, é só um minutinho.